What's up, família? Depende, we are for the game man. Lagana Dura TTP 85 TV. Ele tá columa. E magale ia Mr. Bow. Na Refla Boy internet. Refla Boy, avu ila daula shogo. Mr. Bow. A equipe vai embelelo votar a Gonene, Gio Vosico, vai Julia. Vai votar. Angene no Makene. E tu achou que foi a boia ali? Vovó. Nena Zico, Lagavone. Deixa eu abrir o livro a boia. Zico nem a gama columa. E da gama engena. Camara de Zico e tu não. Angene que foi a boia que sungou. Ok. Me disse na rão. Mas faltou. Soltaram os nossos artistas que estão dentro da cabaça em Maleice. Tiram o Tabazili, 20 Figures, Marlena, Julia, Afromaja. O Baca saltou ainda a tempo, não aceitou entrar todo o corpo. Mas os pés estão lá, aqui fora só temos a cabeça e a boca. Tiram também o Zico. E dentro vários que tanto fazem, trabalham para voltar alguém, mas é tudo sur de cão. Nugo amgana, o aguelela mui, o vui. O messano vai chai vai na gune. Não existe nenhuma empresa sem concorrência. Aqui temos vários modelos e marcas de carros, mas todos vendem. Agora, que negócio é esse? Onde só uma empresa é que deve vender e os outros não? Foram convidados numa festa esses nossos cantores e curanzaguta. Foram lá, dançaram e bebaram. Quando foram para casa, os gajos ficaram a varrer sujidades dos seus pés e levaram para Chibuto. Agora estão a patinar no mesmo sítio. Não consigo se mover. Chega! É isto que eu queria falar. No frente, frente, já não há necessidade. Estou a falar quase tudo antes de denunciar a minha página. Anilavi kufa na shona kolweni baba. Escreveu o Refla Boy. Logo Zico avoni a testula Refla Boy. Agama ata pendula atsala leswi. Ai tweni swa kuzika tini. Se isto for verdade, estou muito desapontado. Sugiro que vá desfazer para além da paixão pela cultura. Também temos família para sustentar. Nota, se isto for verdade.